Os dois casos de violência estão sendo alvo de inquérito policial conduzidos pela Delegacia da Mulher em Pato Branco. A delegada Franciela Alberton disse que os episódios chamam a atenção pela violência praticada. No primeiro caso, o companheiro arrancou a orelha da convivente com uma mordida. Quando os policiais adentraram na casa, é, ele estava, de fato, com uma chave Phillips no pescoço da vítima e, é, surpreendentemente, ali no local foi encontrado, próximo da vítima, o um pedaço da sua orelha que ele tinha arrancado com uma mordida. A vítima foi socorrida, imediatamente levada ao hospital para tentar reimplantar é, né, esse pedaço da orelha. Infelizmente, a cirurgia não deu certo e ela, de fato, perdeu, é, ficou debilitada. O autor foi preso em flagrante e evitou-se assim que é, mais um feminicídio acontecesse. O segundo caso também foi violento. A delegada relata que o homem descumpriu medida protetiva e disse que assim que sair da cadeia. Vai matar a ex-companheira. A delegacia da mulher aqui solic... é, representou pela prisão preventiva desse indivíduo, já que ele avisou que se ele permanecesse solto, ele a... tiraria a vida dela de qualquer forma. E na data de ontem, a gente conseguiu localizar esse indivíduo, que novamente empreendeu fuga, é, dando trabalho para efetuar a prisão, flagrante, a prisão preventiva dele, que... quando ele se ocultou na casa de um dos moradores da vizinhança.